Boas, pessoal. Ora, portanto, saiu aqui um novo update do. Já saiu há alguns dias. Do Bomber Friends, versão 2.05. Veio corrigir uns bugzitos. E. Não é isso aqui, alguma coisa nova. Pronto. Veio corrigir uns bugzitos e. E trouxe a parte do chat para aqui para o multiplayer. Portanto, se a gente antes era só no single player, agora no multiplayer também já conseguimos falar com o pessoal. De resto é só umas correções de uns bugs e pouco mais. Já passa ali pelo resto das coisas. Cá está o chat. Já dá para falar outra vez aqui com o pessoal. Epá, isto foi fácil demais. Too easy. Mas ficou chateado. Tá. Ganhaste uma pala, não gostaste? Pois é, portanto. Vai ser aqui um versus um. Abrir isto tudo. Agora fiquei bem. Já foste. É assim, agora queres ver? Ok, portanto, awesome. Vou pegar aqui uns guita. Abazou. LOL. Ok, pronto. De resto, passar aqui pelas coisas. Aqui não há níveis novos, tá na mesma. Temos que esperar mais uma beca. No Customize também não há nada novo. Tipo, continua tudo igual. Pronto, está aqui tudo igual. Os stunts também não há nada de novo. Os greetings também não há nada de novo. As bombas também não há nada de novo. Os chapéus também não há nada de novo. Cabelos também não. Cabeças também não. E os bodies também não. Portanto, foi mesmo só a situação de corrigir uns bugzitos e pôr esta situação do chat. Portanto, já se consegue jogar nos tournaments e falar nos tournaments e falar aqui nos versus friends. Fazer agora aqui um clássicozito. Hello. Aqui contou M77RRJ Princess e King da Yara. Yara. Ok, pronto. Vazou um. E vai vazar outro, provavelmente. Princesa também já vazou. Portanto, vou jogar contra. É, isto agora é tudo. Ok. Não parece. Está cheio de jogo. Já foi. Ora, portanto, flawless. E vai passar já também. Não? Acho que sim. Não. Não.
Esta assim não está fácil. Mostrar-vos um jogo bom. Mas pronto, o update também é pequenino. Nada de especial. Olha, já se matou. Oi. É bom. So, good game. So, in English now. Hi guys, so this is the update of version 2.05. So, nothing much here, only the chat now will be available on versus friends that was already and now on tournaments. I'm gonna do here a classic tournament. There's no one in the game. Oh, okay. Would be the third game that I played with only one guy. So, as you can see here, now you can chat. Okay. This is not easy. As you can see, we cannot chat with all the other players. You have the ability of enable and disable that option. So, that's about it. There are some bug fixes that are not much visible. So, that dynamite is mine. Okay. Done deal. So two wins, give me a break. And that's why they also put the update on Friday. They usually don't put this kind of update. The any type of update on Friday only. So it's a smaller update to fix some bugs from the guys. Okay, so I'm against two. Smart. Okay, one down. He went for the shield. And two down. Oops. Well, controls. Good game. So let's do another one just to see. Okay. Rambo Bomb. Rambo Bomb is a. Also, a bot. My mistake. Okay, one down. Rambo Bob is a ghost. Okay. No ghosts, please. What a shame.
Thing that is a divine bomber and wears ghosts. So you got not that lucky. Ah, I forgot. What a stupid thing. És portuguesa? Does all my characters seems like girls to you? Okay, this was very stupid. Oh, please. És rapaz? Yeah. I think I made someone sad now. Like to have that flying bomb. Okay, done deal. Oops. Andas em que escola? Oh. So, that's it, guys. So the update is out. It got out some days ago, and that's it. Nothing much. We have the ability to chat again, and the ability of disable the chat from if we want. So the other stuff is just bug fixes. So bye guys, thanks for watching and see you next time. Bye. Oh, and so check out this my other video, so keep on watching. Bye.